Salmão na crosta de sementes com purê de mandioquinha. Essa combinação pra mim fica sensacional. Vamos lá. Olá pessoal, eu sou o Thiago Sodré. Eu vou começar colocando 200 gramas de mandioquinha pra cozinhar em água com sal até elas ficarem bem macias. Aqui eu vou usar o lombo de salmão ao fresco da Frescato. Ele já vem limpo e pronto pra usar. E pra começar o esquenta da Fish Friday, a Frescato vai estar com frete grátis durante uma semana e tem desconto no site pra vocês aqui embaixo na descrição. Eu vou temperar o salmão com sal e pimenta do reino dos dois lados. E pra fazer a crosta de sementes, eu tenho aqui um mix de castanhas e sementes. Pode usar a que você quiser e em qualquer proporção. Eu vou picar bem elas com a faca e vou misturar aqui com cream cheese, que está em temperatura ambiente para ele ficar um pouco mais macio. É só misturar muito bem, em seguida eu vou colocar em cima do salmão e espalhar nele todo. Aqui eu vou colocar ele na cestinha da air fryer pré-aquecida a 200 graus durante 5 a 6 minutos, mas você pode fazer no forno também. Eu vou escorrer as batatas, colocar manteiga e um pouco de leite e vou amassar muito bem. Se você quiser mais lisinho, é só bater ele no mixer e aí eu vou colocando um pouco mais de leite e ajustando a textura. Agora é só montar o prato com o purê, o salmão do lado e enfeitar com um brotinho. Gente, o tempo e temperatura desse salmão aqui na air fryer vai depender muito da grossura dele, da sua air fryer e do ponto que você particularmente gosta de comer o salmão. Eu sempre prefiro o salmão bem mal passado no meio para manter a suculência e a textura dele. Isso aqui fica sensacional. Não esquece de me seguir aqui porque a receita de amanhã vai estar ainda melhor e me conta aqui embaixo nos comentários o que você achou, compartilha com os amigos e bom apetite!